Aí sim, pô, aí sim. Nossa, meteu o Johnson lindamente. Ah, aí sim, salvão. PH jogando fino do fino. Vambora, guys. Evoluindo constantemente. Vambora. That's intention, man. That's intention, man. That's intention. Esse daí. Automática cinza ou contra azul? Contra azul, né? É porque agora eu sou Tactical Man. Agora eu sou Tactical Man. Tactical Man. Parou de travar, PH. Aí sim, mano. Aí sim, mano. Aí tu já deixa aquele like, maroto. Já deixa aquele like. Hoje vai sair um videozinho maneiro, hein? Aí, Fabião. O vídeo de hoje, Fabião. Maníaco do parque, hein? 14 kills em 5 minutos. Caralho, vai ficar maneiro o vídeo. Depois vê lá, depois vê lá. Quanto zoom ou kit full? Cadê o maníaco do parque? Vai sair. Depois da live aparece no canal. Depois da live vai aparecer no canal. Ah, mano, eu tô com essa pump aqui, eu tô me sentindo impotente com essa pump, cara. Só tá dando 8 de dano comigo. Só 8 de dano, só 8 de dano, só 8 de dano. Vai ficar massa, PH. Vai ficar top, velho. Ficou top. Já fiz, já editei. Falta só subir pro YouTube. Eu só não subi agora porque. Senão não ia dar pra fazer live, né? Por causa do upload. Vamos chamar os caras? Vamos? Vem, neném! Deu meia volta, né? I am a pump man! I am. Não, não, tu vai morrer pra trap! Holy man! Oh. Automatic man! I am automatic man now. Automatic man now. Que eu fiz, mano? Oxe. Vem pro meu território, vem pra cá pro meu território, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Isso, vem pra cá, chega aí, chega aí. Chega pra cá, chega pra cá. Vem cá, mano. Pô, vocês são dois ou são um só? Vem logo. Ô, louco, mano. Os caras peidaram mesmo, é isso? Ah, aqui, ó.
Rapaz, são quatro, rapaz. Os caras estão brigando entre eles. Oh, que beleza, hein? Todo mundo usando jump. Eu vou deixar eles se matarem, mano. Adiantou de nada, Mega E, mano. Vambora, guys! Vamos se meter no meio da treta, guys. Que a gente é assim, a gente já, ó. Todo mundo jump, olha isso, que coisa feia. Eu vou... Vai sobrar pra mim, tá? Isso vai sobrar pra mim. Se eu não me ligar. Ó. Mano, eu vou. Eu vou, guys. Quem confia? Preso, neném. Deu mole, brother. Deu mole, brother. What the heck? Disney total, Disney total, Disney total, Disney total, mano. Cara, eu vou levar isso aqui. Todo mundo aprendeu a counterar tambor, mas ninguém aprendeu a counterar isso aqui. Né? Quantos kits? Dois chá, vou levar, mano. Posso me arrepender desse momento, mas é o que eu vou levar. Gás! Salve Ponte, tá com 22 de sense ainda? Tô sim. Prefere automático? Tô preferindo, mano. Tô preferindo. A pump tá me deixando muito na mão em muitos momentos, tá ligado? Sendo bem sincero com você. Tá deixando a gente na mão em vários momentos. São poucos momentos não, viu? Vão vir? Chamei, né? Chamei, né? Chamei, né? Vem. Vem. Ué? Cadê seu amigo, brother? Pô, mas entre a tática e essa aqui... Olha o cara lá, vocês viram lá? Brabão ele, hein? Brother, eu vou fazer uma parada, vamos ver se vai dar certo. Ó, ó, engato dois e subo um pra tu achar que é lá. Aí eu olho, ó. Não, deu errado. Ué? Que loucura, irmão. Tá querendo fazer o Begarete comigo, pô. Moleque, é assim que se faz, gente. Abre duas, uma pra cima, recua e pega, pô. Tá ligado? O cara tava mirando lá em cima, ó. É assim, guys. É assim, guys. Olha o que, que o jogo dá pra gente. Ô, louco, tá pedindo pra ganhar. Bom, tem que ir naquele loot, né? Essencial, essencial.
Não, entre a heavy e essa azul, eu vou na heavy, guys. Eu vou na heavy, eu vou na heavy. Tá doido, tá doido, tá com probleminha, filho. Pega a heavy. Opa, heavy, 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 heavy. Não pega. Só fogueira que a gente tem. Bora pegar show. Vem do meu PS4. God, aí sim, mano. PH God. Quem não sabia dessa, aprendeu agora, hein? Balita, aí sim, Telek. Joga fino. Tamo junto, Zeus. Boa, Michel Silva. PH tá bruto, mané. Ai, ai, ai. Dois picantes, né? Obrigado, Teleco. Tá na Disney esse aí. Filho, mirou, vai ter que vir. Milhoto vai ter que abraçar a causa. Ah, vai ter atrás, né? Todo serelepe? Não, calma aí que eu quero ir nessa parada aí, mano. Me aguarda aí. Só vamos, rapaz! Ih, só vamos, rapaz! Pode ser também, pô. Pode ser também, pô. E aí, guys? A gente contra um duo, hein? Quem confia? Quem confia, digita um, vai. Quem confia, digita um, hein? Ih, viu o cara ali, Serelepe? O maluco tá bravo, tá? Entregou, hein? Ô. Ah, só vamos, guys.